Bom dia aí, turma. Estamos aqui na JL Mecânica com o novo Ford Ka 2014, apresentando problema no motor aqui com 30 mil quilômetros. O nosso amigo Leandro aqui, ó. Boa tarde, pessoal. Tá fazendo a desmontagem do carro aqui. Ô Leandro, o que você achou de problema aí? Removemos o cabeçote, né? E com barulho muito excessivo estava o motor. E constatamos o primeiro cilindro, olha como é que o pistão está batendo. Olha como é que a camisa está arranhada. Provavelmente uma temperatura alta que chegou, comparando o outro pistão. Ele chegou funcionando, né? Porém batendo muito o motor, né? E vamos finalizar a desmontagem dele para ver o que houve no pistão. Um barulho muito excessivo. Os outros dois estão normais, né? Estão normais. Um carro novo com 30 mil quilômetros já apresentando isso. Daqui a pouco nós voltamos com o motor desmontado para ver o que houve. Vamos terminar a desmontagem dele, né? Para ver o se aparece mais algum problema, o que foi realmente, né? Isso. Então falou, gente. Boa tarde.